Fala família de pescadores! Tudo bem com vocês, galera? Espero que sim. Hoje nós vamos fazer uma pescaria embarcada, uma pescaria muito top. Nós estamos aqui em Mira Estrela, Rio Grande, galera. Aí, Rio Grande atrás de nós. Olha o Paulo Risato lá conosco lá também. Paulo! Hoje o Paulo tá feliz que ele vai andar na minha lancha, a lancha do Joabes Pescador. Olha lá, dá uma olhada na nave. Motorzinho 60. 60, né, Paulo? Motorzinho 60. O brinquedo é bom, hein? É, bruto. É, galera. Vamos ver se não é... Opa, quase que eu derrubo o celular aqui agora. Vamos ver se nós pega uns camarãozinhos aqui. Vamos fazer uma pesca hoje diferente. Tentar bater uns tucunaré, umas curvina. Vamos ver o que dá. Brincadeiras à parte, hein, galera? Essa lancha aí não é minha, não. A lancha é dele. Se Deus quiser, um dia eu vou ter uma também. Olha lá. Beleza, galera? Fica conosco nessa pescaria aí, embarca aí conosco, não fecha esse vídeo não, que vai dar bom hoje. Beleza, galera? Vamos pescar, vamos pescar. Aí, família, olha aí, ó. Liguei, ó. Ó, Paulo. Liguei na hora certa, hein, Paulo? Olha o tamanho do tucunaré. Olha o tucunarézinho. Esse aqui é o famoso tucunaré paquinha, né? Esse é o paquinho, ó. Você vai pra vida, né, Paulo? Com certeza, né? Tô pequeno, deixa eu crescer. É isso aí, galera. Nós vamos veio aqui fazer uma pescaria de tucunaré na telescópio, ó. Varinha de mais ou menos uns 4 metros na boinha, usando como isca o camarãozinho. Ó, que lugarzinho top aqui pra vocês, ó. O lugar já é propício. Antes de nós ligar a câmera aqui, nós já pegou uns 3, 4 tucunaré. Não foi grande, tudo pequenininho, mas é promissor, né? E vamos fazer uma pescaria aqui. Vamos ver se jogar uns camarãozinhos aqui na moita. Aí, vamos ver. Filmar ele pegando mais um aqui pra vocês verem, ó. Ó, foi. O que que é isso? CD. Ó, o CDzinho, galera. Aqui é variedade de peixe, galera. Vamos mostrar aí pra vocês, beleza? Fica com nós nessa pescaria aqui, vai sair peixe bom. O lugarzinho aqui promete, ó. Rio Grande, Mira Estrela, tem peixe bom aqui. Nós vamos na captura. Aí é o seguinte, ó. Anzalzinho marzego, número 14, pequeno. Põe bem na pontinha do rabinho, ó, pra ele ficar vivinho, ó. Uma boinha aqui. É uma forma que pesca tilápia, né? A diferença é que você tem que tacar lá, ó. Quer ver, ó? Pra tilápia você taca e deixa lá na espera, né? Não fica em movimento. Já o tucunaré, tem que dar uma chamadinha nele, ó, batendo na água de vez em quando, para chamar a atenção deles. Porque eles são peixes predadores, né? Eles são atraídos pelos sons. E de vez em quando dá uma mexidinha na boia. Esse é o diferencial entre a tilápia e o tucunaré. Se você deixar a boia, o camarão sem movimento, dificilmente você vai pegar um tucunaré. Só se tiver em muito cardume mesmo. Uma pescaria simples, fácil e divertida. Aí, galera, ó, fisguei um aqui, ó. Não é grandão, não. Vamos ver. Aí, ó. Pequenininha, fiotinho. Aí. Fiotinho. Isso aqui é fiotinho, vai crescer. Tem que crescer isso aqui. Olha pra vida. Vamos atrás dos grandes. Chama o vô, a avó, a bisavó. A vó ia mexendo.
Olha o Paulo também, ó. Dobrei, rapaz. Aí, ó. E pega dobrei, rapaz. Eu peguei, ó, uma joaninha, conhecida como patrola também. E um tucunarezinho, ó. Tá divertida a pescaria. Aí tudo pra vida, esses pequenininhos aqui. Paulo velho de que? Ó. Ó o tucuninho. Mais um aqui. Oh, bonitinho, né? É? É pra vida, né? Ah, tem que ir, né? E eu tô aqui, ó. A minha. Ó. Ah, achei que tinha um aqui grudado também. Vamos lá. É cedo ainda, galera. Mais ou menos. Acho que um. Ó, Paulo. Ó, outro. Ó. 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 Cresceu, hein? Crescendo, hein, Paulo? Ó, tá crescendo. Ah, moleque, olha lá. Deixa eu diminuir o zoom aqui. Aí, ó. Tá crescendo. Falando pra você que esse cara é um matador mesmo. Foto meu aqui, né? É que eu só quero os grandão, Paulo. Certo, eu vou limpar o posto pra você aí. Só quero com na área de 2 kg em diante, entendeu? Tá muito bom, hein, beleza. Acho que eu não preciso é o vaca. Aí, galera, ó. Mais um patrola. A patrolinha, pensa num lugar que tem patrolinha. Patrolinha, joaninha. Como você chama esse peixe aí na sua região, hein? Vamos lá. Ai, deixa eu mostrar direitinho aqui pra vocês. Deixa aí no comentário o nome desse peixe aí. Que uns fiquem em dúvida aí o nome desse peixe. Aqui nós fala patrola. Jundiá, será? Jundiá, Paulo? Jundiá. Tem lá Jundiá, patrona, joaninha. Comenta aí. Sortar ela. Vai pra via. Ó o Paulo, ó o Paulo, mais um. A varinha, o telescópio. E Paulo, tá dando filé já, hein, Paulo? Tá crescendo? A paquinha, ó. Ó, paquinha bonita. Aí, ó. Dando filézinho já, ó. É. Agora fica lindo. Vixe. Isso aí, bora pescar. É, família, agora nós vamos dar uma saidinha daqui, só virou tucunaré pequeno mesmo, tudo daquele pote que nós estávamos pegando. Vamos ver se nós conseguimos pegar umas curvinas antes de nós ir embora. Olha a garça ali, ó. Só esperando o peixe. Não tem peixe nem pra garça hoje. Não, tem não. Vai dormir com fome, tadinho. É isso aí, vamos pescar. Um barbadinho, ele vai vir até em cima. Fingir, acho que é fingir. É peixe, velho. Ah, escapou. Ó. Oh. Não é peixe, velho. Ah. Segura aqui. Mas é enrosco. Ó, família, tem um peixe bom pegando aí. Eu não sei o que que é. Pega o lambari, sorta. Vendo? Deve ser barbadinho, ó. Ó, lá, ó. Ó a pontinha levada, presta atenção. Vamos ficar de pé do barco. Olha lá, ó.
Vai. Dá aquela fisgada sarada. Nada. Pequeno. Ah, pequeno não é não. Hã? É isso aí, família. Chegamos aqui no ponto de curvina. Só que só tá dando curvininha pequenininha. Micro curvina. Muito pequeno, né? Acho que já vai partir. Vou filmar aqui o Paulo pegando uma curvina. É muito pequena, quer ver? Ó? Desce e já pega. Acabou de descer, ó. Ó. Pegou já. Ó o pescador. Só monstro. Não vai caber no celular, não? Só monstro. Vai caber no celular, não? Muito grande. É só o peso do chumbo. Nossa, Paulo. Pera aí. Calma aí, deixa eu pegar e ficar mais distante aqui, porque senão não vai dar pra caber no celular, moço. Vai caber na tela do celular. É isso aí, galera. Só curvininha pequena. Nós vamos ficando por aqui. Olha lá. Só fiotinho, só lendinha. Não dá nem pra soltar essa daí. Você solta, ela não sobe. Solta, ela não, ela desce. Não desce. Não desce mais. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não tá saindo peixe, infelizmente. Olha pra onde nós veio. Saí da minha cidade, viemos aqui pro Rio Grande, Mira Estrela. Atrás de belas fisgadas aí. Pra mostrar belos exemplares pra vocês. Tentamos barbado, tentamos tucunaré. Tentamos curvina, não saiu. Saiu tucunaré pequeno e agora tá pegando curvinas muito pequenininha, galera. Então, tá difícil pegar peixe, tá difícil. Cada dia que passa, tá difícil. A água tá gelada, não sei se é a influência da lua ou o que que é. Eu só vejo que todos os pescadores estão reclamando que não tá pegando peixe, galera. Beleza? Mas, e é isso aí, né, galera? O que vale é a pescaria. Então, galera, já clica no gol. Ó, o Paulo, fiz gol. Pegou? Aí, ó. Foi pra brincar, galera, é o dia todo aqui, ó, pegando. Não dá nem tempo. Não dá tempo, é um atrás da outra, ó. Tudo pequeno. Você viu? Ó o tamanho, não se assusta aí não, hein, pô. Ó, se assusta não. Calma aí, calma aí. Se eu puxar o zoom aqui, ó. Ó o tamanho da... Ó do tamanho da chumbada quase, cara. Ó a chumbada dele. Ó lá. Quase do tamanho da chumbada que ele tá usando, ó. Meu Deus. Eu tinha que pegar, né? Não podia sem pegar nada. Então, né? Tá certo. Mas tá bom, galera. É isso aí. Fique com Deus. E até a próxima pescaria. Já tô com saudade das minhas tilápias. Lá no pontinho nosso. Confere aí as pescarias de tilápia. Fiz uma nova ceva no rio Tomazão. Se Deus quiser vai dar resultado. E você vai ver eu pescando peixe, pegando peixe lá, hein? Beleza? Um abraço para todos os inscritos do meu canal aí. Que Deus abençoe a cada um de vocês. E até a próxima pescaria. Fui! Bora.